Ô, vô, você chegou a ver que você ganhou o salaminho? Eu não sei o que você está falando. O que que é? Você viu que você ganhou o salame? O quê? Você chegou a ver que você ganhou um salame? Eu não vi onde é que está esse salame. Você ganhou, uai. Você não viu? Eu não. E é um salame especial. Não é daqui do Brasil, é importado. É? Você não viu? Tá lá na geladeira. Mas na cara do fundo? Nessa daqui. Ah, eu não vi, Caio. Vamos comer um pedacinho? Vamos? Eu não. Não, porque não cabe mais. Pra experimentar. Então, vamos lá, você come. Eu não sei mexer com aquilo, não. Não sabe o quê? Mexer com aquilo, você Eu sabe? sei. Sabe? Que você tá risada aí? Ô, vô. Mas, ó, a hora que você estiver mexendo com salame, você toma cuidado com a faca pra não cortar a mão. Ah, caiu. Quem é Santo Dó, cara? Onde é que tá aí? Tá aqui em Aqui, cima? ó. Esse salame é diferente, viu? Ó. Tá bom. Deixa eu pegar a faca. Essa faca aqui tá boa. Ó. Ah, vai como é. Ó, essa faca corta, Eu hein? sei. Corta nem água lá corta, ó. Ó. Cuidado, vô. Cuidado. Ô, vô, não tem que tirar a pele? Não tem que tirar a pele? Não. Quer que eu tiro a pele? Eu tiro, mãe. Eu acho que preciso. A faca não tá coisando. Vamos ver. Vai vendo aí quando você quer, hein? Tá bom. Pra mim tá bom. Tá bom? Pra mim tá ótimo. Então, tá bom. Pode guardar? Pode. Ó, tem pele, viu? Eu não quero. Eu ia levar lá pra você? É bom. Vixe Maria. Rapaz, igual esse, ó. Tem pelinha, viu? Isso que não é do Brasil. Ah, não é do Brasil. Experimenta ver se é igual o daqui. Veja. Quem falou, Caio? É internacional. Eu vi lá no papel. Vem, Caio. É bom também ou não? Igual ou não? É bom. Mas é igual o nosso aqui? Ó, tá vendo? Tem que tirar a pelinha, ó. Lógico, eu não consigo tirar. Ó. Tá vendo? Ó. Eu não consigo tirar, eu. Olha aqui. Olha aquela fruta feia, ó. Olha esse aqui. Que delícia. De onde que é, vó? Pega aí. É do Rio Grande do Sul, eu acho. Então é daqui. Pimenta, Minas Gerais. É do Laticínios Cabassal. Pimentas, Minas Gerais. Não é do estado de São Paulo. É de Minas Gerais. É bom também, né? Se todo dia viesse um desse aí, tá bom. Aí... E ele com essa porcaria na minha frente. Aí, gente, depois eu que sou o pidão. É brincadeira. Tá enchendo o carro. Não quero não.
Viu? Agradece o salame. Eu não quero. Não. É daquele homem da Jaguara, né? Agradece o salame que você ganhou. Agradece. Eu agradeço, já agradeci. Fala aqui, eu vou gravar um vídeo. Você fala aqui, ó. Companheiro, muito obrigado pelo salaminho. Tá bom. Então vai aqui, ó. Ó, vai lá. Meu amigão, muito obrigado pelo gostoso do salaminho. Eu agradeço. Muito bom, é isso aí, vô. Obrigado, pessoal, que tem um carinho pelo vovô. Traz um salaminho pro velhinho. Eita, não é que acabou comendo aqui, ó. Ó, a hora que você tiver fome, experimenta pra você ver. É bom. É bom. É igual os outros. Ah, é diferente, viu? É. Ixi. Tá bom.